Glucomanã pode causar diarreia? Eu sou Júlio César Teodoro, farmacêutico, nutricionista, e eu tô aqui pra poder te ajudar a emagrecer. Eu recebi dois, três comentários perguntando: causa diarreia? Tive, eu tomei glucomanã e tive incontinência é, intestinal. O que fazer? Bom, se inscreve e curte. Primeira coisa, pra poder se informar e sua dúvida se torna vídeo. Então pergunte, pode ir lá no Instagram @juliotadoro.farm fazer pergunta, aqui nos comentários fazer pergunta, porque a sua interação é o que movimenta esse canal e eu trago conteúdos para você, e a sua inscrição é o que me ajuda a receber e me faz trazer mais vídeos aqui. Bom, e a resposta é sim. O glucomanan é uma fibra natural, e quando ingerido em grande quantidade, ele vai causar diarreia. Então sim, você tem que ter cuidado com a quantidade de glucomanan. Glu glu Não é tomar uma colherada de 5, 10, 15 gramas de glucomanan. Tem que ter cautela. Então, quanto utilizar? De 1 a 2 gramas antes do almoço e antes do jantar. Sempre beba bastante líquido. Você pre... Eu vou colocar aqui, ó, falando sobre o vídeo do glucomanan, passando aqui no, nos cards. Sempre beba bastante água. Como se trata de uma fibra natural, se você não ingerir bastante água, pode acontecer o efeito reverso e você ter um ressecamento intestinal e passar 10, 15 dias sem fazer cocô, sem ir no banheiro. Então, vai fazer uso de qualquer medicamento, tenha orientação sobre as especificações técnicas do produto, como que você vai utilizar. Ah, eu tive diarreia, tomei glucomanã e tive diarreia. Tá tomando muito, tem que ajustar a dose. Não é tomar de qualquer jeito. E eu tô aqui para poder te ajudar em relação a isso. Para pacientes, para alguns pacientes aqui, eu utilizo 500mg, certo? Que é 05 gramas. Se você comprar no mercado aí Glucomanan e tomar de colherada, é certeza que vai ter diarreia. Então, sim, Glucomanan causa diarreia. Ajuste a dose. Tenha cautela. Se inscreve, curte e até o próximo vídeo. Falou.